Salve, salve, pessoal! Como é que vocês estão, família? Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aí no canal. A mais um dia com a gente aí no rancho, galera. Dia hoje aí que tá fechadão, nubladão, serração. Tudo bom, tá feia a coisa hoje aí, galera. Não sei onde tava um dia tão bonito aí, cara. Hoje amanheceu desse tipo. Mas tá um clima bom, não? Tá frio, né? Tá bom também. Galera, tava aí fazendo tratamento nas nossas moças. Puderam acompanhar aí, galera. Hoje de manhã, botei encher também os canteiros aí, que tava com pouca água. Enchi os três canteiros, galera. Aqui chegou a derramar fora ali, ó. E eu era pra ter feito tratamento de manhã, queria ter feito, mas aí tive que sair pra um lado ou outro aí, não consegui fazer. E também não consegui dar sequência lá na nossa lavrada lá, nossa envergação lá, família. Tem que dar mais aquela verga no meio ali. O plano era ter feito tudo isso aí hoje, agora deu um atrasado, não vai dar. Mas enfim, fiz o tratamento aí agora. Fiz, botei Rodomilo, Rovral, depois coloquei por cima Evidence, Infinito e Talstar. Um coquetel agrotóxico. Mas eu venho fazendo sempre assim, galera, sempre deu certo. Tem gente que bota aí te espera, não sei quantas horas, sei lá quanto tempo, bota outro. Passa só água pura por cima, quando tem que lavar. Nem o Rovralo e o Rodomilo, o certo é passar água, né? Dá uma lavada nele, né? Mas daí, assim eu já lavo com outros venenos também, taco tudo. E dá certo, sempre deu certo aí, nunca tivemos problema com muda, sempre deu muda boa. A muda tá boa aí de novo esse ano aí, galera. Olha, uns tempos atrás ela tava meio ruimzinha, né, família? Vocês se lembram ali que deu uma... Que dá aquela pesteada, aqueles diará de chuva ali. Então ela deu uma amarelada, umas manchas assim. Parecia que quis morrer, alguma mancha. Mas daí andamos fazendo os tratamentos. Aí ela deu um equilibrado e melhorou. Agora... Pareou, cara. Bem no fim vai dar um mudão aí. Que credo ainda, cara. Tu vê, né? Fumo é isso mesmo. É que nem diz, né, cara? Quando tu acha que não vai vir... Pois ele vem mesmo, não quer nem saber, né? Como é que pode? É só dar uma cuidado, fazer uns tratamentozinho, vem embora. Eu me lembro ano passado, quem acompanha o canal aí há mais tempo aí, família, lembra que ano passado nas mudas do pai lá deu um problemão lá que Deus livre, cara. As mudas dele, nunca tinha visto um troço daquele, né? Se murchou tudo assim e caiu nas bandejas, amarelou e não tinha raiz, tudo podre, cara. E eu pensei, morreu tudo, perdeu as mudas tudo, vai ter que comprar muda, fazer de novo, sei lá, né, cara? Pois aí o velho foi lá, levantou as bandejas, acho que secou a piscina também, e foi fazendo os tratamentos com o Infinito, com o Rovral, né? Rodomil, bem certinho, tudo. Pois a muda se recuperou, ele plantou, e foi o melhor fumo que ele fez, gente, foi daquelas mudas ruins lá. Como é que foi, né? Coisa certa. E assim tá aí também, ó, família, como empareou, tá bonito, cara, bah... Esses dias, no começo, eu achei que ia ficar ruim a coisa, mas bem no fim, vai dar a tal da muda ainda, cara. Agora, daqui uns dias, é mais uma podada, foi dado só uma. Nós vamos dar pelo menos mais duas ainda, se vai dar uma muda bem boa, bem forte, cara. Tu vê, né? Um pouco o clima também começou a ajudar, porque daí andou, parou um pouco aquela chuvarada, né? Fez um pouco de frio, mas tá dando os dias quentes também, né? Então agora os últimos dias deu uns dias quentes, uns dias bons, de sol. Então eu deixei aberto meio direto, né? E isso aí é muito bom, né, cara? O sol é a melhor coisa que tem. Eu passei um Talstar junto. Botei só um pouquinho pra potencializar um pouco o efeito. Eu botei o Evidence, né? Mas o Talstar é também pra ajudar contra o mosquitinho aí, porque tinha mosquitinho aí. Tinha e tem, estão aí, né? No caso, tava vendo agora aí, ó. Não morreu, ó. A câmera não vai filmar, mas aqui tem dois, ó. Tu leva esse aqui acho que já vai pra banho. Ó, não avoa mais, galera. Caiu pra baixo já, cara. Sem vergonha. É não. Talstarzinho aí. É, estão avoando ainda. Mas agora eles sentam em cima da muda com veneno aí, né? Esse mosquitinho aí é brabo, cara, é uma praga. Isso aí, se não botar, tem que botar veneno meio seguido. Tipo,
Cada 3 dias dá uma passada, um veneninho, cara. Que morre os que estão, acho que fica os ovinhos, daí, né? Descasca, sei lá como é que funciona. Se é com ovinho, como é que esse bicho se reproduz, mas. Enfim, morre aquele que tu bota o veneno, daí passa uns dias quando tu vem e tá cheio de novo. Vem outra camada, né? Mas tá beleza. A mudinha pequena que nós sabemos depois aí já tá bonitinha também, família. E tem mosquitinha aí também, tudo voando. Eu passei por cima aqui também. Eu acho interessante isso aqui, ó, cara. Brejo. Como é que pode, cara? Nas bandejas novas. Nas bandejas velhas tem também. Mais ainda. Daí eu achei que era cada, tinha ficado nas bandejas alguma coisa, né? Mas nas bandejas novas também tem, cara. Parece até que vem junto com o substrato já. Ou é porque a gente deixa aberto aí, daí o vento traz alguma coisa, só pode também. Tem bandeja que tem uns quantos pés de mato aí. Aí tem outro, ó, pé de minstruns aí, ó. Minstruns, erva de bicho. Tem tudo que é brejinho mesmo. Mas a mudinha tá bonitinha, cara. Ela tá com duas folhinhas, se criando a terceira agora. Mais uns dias pra frente ainda podemos repicar ela também. Olha, ó. Pesando de erva de bicho aí no meio. Mas agora não repicar, nós tira tudo. É isso aí, né, pessoal? Galera, agora... Sejam bem-vindos a mais um vídeo aí, né? Acompanhe o vídeo aí com nós e agora vamos ver então quem nós vamos idear. Mas o plano agora é pegar os bois então e continuar o nosso trabalho aqui nessa envergação aí, galera. Passar a verga no meio aí. Vamos ver o que a gente consegue fazer hoje tarde. Já se pegar de manhã, aprontava, né? Que agora é mais ligeiro, uma verga só. Mas enfim, o que não fizer hoje, faz amanhã. O importante é fazer bem feitinho. Já estive botando os bois, dar umas pastadas boas aí. Agora é se atracar. É, valeu, família. Acompanha o vídeo aí com nós. Ó, você tá chegando agora no canal aí, já te faço aquele convitezinho de sempre, né? Se inscreve no canal aí, família. Dá essa mão pra nós aí. E venha fazer parte você também aí, da família Rancho Fundo. Tá bom, pessoal? Deixa o likezinho aí pra fortalecer, que o joinha ajuda a gente de monte. E compartilha também pra ajudar o crescimento aí. Tá bom, galera? Curte pra fortalecer, comenta pra engajar e compartilha pra crescer. Bora? Bora se atracar aí. Se envergaçando de novo. Família, os boi não comeram tudo as coisas que eu dei, hein? Até que viraram um fechão, mas deixaram coisa aí. Eu botei até um sal por cima das paias aí pra ver se espinha melhor. E... acho que estava precisando de um sal também. Mas enfim, sei lá, cara. É muito mil. As espigas meio ruins, essas aí não estão comendo. Lá tem outras lá. Mas tá bom, comeram oito. Tinha dado bastante. E aí, família, tô aí fazendo. Os boi estão aí. O que vocês estão achando, galera? Como é que tá ficando? Eu gostei, hein? Tá ficando bom, cara. Camanhãozão que dá, né? É bem no fim e junta 3 vergas. Olha. Aí é o primeiro que nós vamos fazer, que nem eu expliquei no último vídeo, né, galera? Quem não acompanhou o último vídeo é o seguinte, tô dando essa verga no meio aí agora. Na verdade, isso aqui é um trabalho que a gente faz depois, né? Com fumo maior. Na hora que tu vai limpar, capinar o fumo. Aí tu larga a força, o salitro, e passa essa verga, né? Depois tu capina o fumo e dá uma aterrada dele, puxa essa terra no fumo. Mas, esse ano eu tô fazendo essa verga antes já. Pra não precisar entrar depois com os boi aí no meio do fumo, né, galera? E, olha, tô achando que vai ser uma boa, cara. Só o fato de não precisar entrar com o boi aí no meio aí, tu já elimina uns quantos problemas, né?
folha enterrada, pé enterrado, pedra que rola por cima. Aqui ainda tem, até quase não tem pedra essa roça aqui, mas né, tem outras lavouras aí que tem bastante pedra. Então pedra que rola em cima, boi que pisa em cima, quebra pé, arranca pé, que acontece, não adianta. O bicho, por mais que ele vá bem, algum pé ou outro, daqui a pouco ele acaba pisando, né? Então, a gente elimina uns quantos problemas já, né? Só nisso. Se funcionar, que der tudo certo, por enquanto eu tô achando boa a ideia. No caso, o que vai acontecer aqui? Vamos largar o salitro aqui, né, galera? Bem onde é essa verga dupla aqui, ó. Onde foi feita as duas, né? Tu larga o salitro, o adubo, no caso, aqui e planta o fumo aqui. Depois, passa um veneninho aí, um secante, coisa no meio aí e capina ele, né? Vai capinar em volta do pé e vai puxar essa terra aí com a enxada, né? Não vai precisar botar arado no meio. Provavelmente, para a grande maioria do serviço, vai mudar o lado de trabalhar aqui, que eu tava cuidando. Porque acontece... Se tu não passa essa verga aqui, ó, como é que é o camaião aí, né? Tu vai trabalhar pro lado de cima, vai plantar o fumo aqui. Pra botar salitro, ou o que tu for colocar aí, o veneno vai passar, a maioria tu vai pro lado de cima aqui trabalhando. Já assim, dessa forma aqui, provavelmente vai mudar o lado, vai trabalhar mais pro lado de baixo, né? Botando veneno, salitro, ureia, o que quiser botar aí, né? Vai estar trabalhando mais pro lado de baixo. Na hora de replantar o fumo, qualquer coisa, vai sempre tá caminhando aqui pro lado de baixo da verga, em vez de ser pro lado de cima, né? Mas eu acho que vai ser um ponto positivo até. Vai ser melhor ainda até para fazer esses trabalhos aí, sendo pro lado de baixo. Vamos ver como é que vai ser. Mas acredito que sim. E vai ficar também bom daí para colher o fumo, né? No caso, essa verga também é bem importante a gente passar depois para colher o fumo. Daí tu fica mais próximo dos pés, no caso, né? O pé de fumo vai estar plantado aqui. Se tu não passa essa verga, tu vai ter que caminhar cá embaixo. Então fica mais distante para te colher. Assim tu vai conseguir trabalhar mais próximo do fumo na hora de desbaixeirar, colher a segunda panha. Tudo, né? Vamos ver. Eu acho que vai dar bom. Isso aí, eu vou continuar e vamos ver o que a gente consegue passar aí. Vamos lá, né, boy velho? Vira, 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 boy velho, vira, vira. Ai, vem. Pega! É, vira! Vira. Ou nada. Vai. Vai. Eu.
Vamos. Ai. Me família. Fomos longe ainda, galera. Fomos até lá onde era o camaião, hein? Passamos da metade, enfim. Tá bom, amanhã umas 2 horas, pronto o resto. Vim fazer uma valeta no meio, lá assim, onde já tinha no passado. Ali em diante tem outra. Essa roça vai aqui assim, daí vai ali, dá outra, cai da lá, daí lá dá outra subida e cai lá no final. Daí tem que fazer umas valetas ali, lá adiante. E essa da beirada aí, destrancar, tirar umas pedras que tem dentro aí, limpar. Se der uma chuva forte mais pra frente aí, não estourar as verguinhas que nós fizemos aí. Ficou bem bom, galera. Bah, tô agradado do jeito que tá ficando. Olha aí. Olhando assim parece que foi feito com trator, né? Os camaiãozão, cara. Ficou bom. Mas é isso aí, né, família? Aí, ó, o tempo. É, agora fechou tudo mesmo, né? Fim de tarde. Vai ficar bonito. Cerração. É isso aí, pessoal. O dia vai se encerrando aí. Nós vamos encerrando o videozinho também. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje aí. Se gostaram, deixa aquele joinha pra ajudar nós aí, como sempre. Se inscreve se não for inscrito. E é isso aí. Amanhã nós vamos terminar esse resto envergado aqui. E temos que começar nas outras lavouras também, né, galera? Que a muda, vocês viram aí, tá vindo. Agora mais uns 3 dias, eu calculo aí, né? Tem que dar uma tosada. Vai fechar uma semana, né? Daí, mais uma semana depois, mais, eu vou dar mais, pelo menos mais 2, né? Eu achei que ia ter que dar umas 4, mas não vai precisar. Do jeito que ela se desenvolveu ali, empareou ali. Tendo mais 2 podas aí. Vai ficar top. Mais uma só até dá pra plantar, mas fica muita muda fraca no meio, né? Daí desperdiça muita muda. Então não custa esperar uma semana a mais, dar mais uma podinha aí. Temos que ver como é que esse tempo vai também, né? Agora é pra vir uns dias de chuva mais pra frente aí. Já tem gente que vai plantar agora depois dessa chuva aí. Mas nós ainda não vamos plantar agora. Mas tem que ver depois, né? Se não vem frio também, tudo pra plantar ainda, né? Vamos ver como é que as coisas vão. Valeu, família. Obrigado pela companhia. Um abraço da família Freitas. E até o próximo vídeo. Vamos lá, né, boi velho? Tá na hora de encerrar o expediente. Hã? Ah. Sou sem vergonha. É, galera, são uns cachorrinhos. É bem, agora quando eu tô filmando, tu vai querer fincar a guampa em mim daí, né? Seu jaguar. Pede pra galera dar um like aí. Pra galera, deixa o like aí.